Bem, pessoal, vamos começar já no agito, já vamos começar aqui, ó, aquecendo e bem, porque hoje o treino fight será aquele que vai dar aquela rasgada, aquela trincada e principalmente aquela suadeira. Então, prepara aí, vamos preparar o esqueleto aqui no aquecimento, tá, ó, junta uma perna lá, a todo momento o abdômen, ó, sempre contraído, tá? Comprime ele, aperta ele, vambora. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. Mais uma. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. Agora, ó. 1, 2, 3, 4, 5. Vai fazer junto aí. 6, 7, 8, 9, 10. E 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. Lá em cima agora. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. Mais uma vez. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. Agora aqui, ó. 1, de novo, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. Agora 1, 2, 3, lá do lado, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. Mais uma. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. Agora agacha. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. Mais uma. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. Agora continua marchando, tá? E agora, ó, eu vou fazer com as duas pernas, uma do lado da outra, tá? Mão direita na cabeça e agora cotovelo direito na perna esquerda, ó. 1, e volta ao ponto inicial. 2, solta o ar quando você encosta um membro no outro, tá? Vai. 3, não, vou começar de novo, né? Vai. 1, 2, 3. A outra mão pode pôr na cintura. 5, 6, 7. Contrai o abdômen. 9, 10. Mais uma. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9 e 10. A outra perna vai. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. Mais uma. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. Continua marchando. Sempre marchando para manter a parte cardiovascular sempre ativa. O coração sempre trabalhando bem. A parte cardiovascular tem que estar sempre um pouquinho acima do que o normal, que é a zona de conforto, de descanso, tá? Agora vamos unir um ao outro, alternando. Então vai. 1, 2, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. Mais uma. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10 e 10. Agora, marchando, vocês vão alongar, relaxar a lombar, ó. Solta o peso do corpo lá embaixo. Fica parecendo uma marionete, ó. Larga os braços, relaxa os ombros, relaxa o pescoço. Respira, porque agora tem mais
Então volta à posição inicial, já começa a machar, tá? Porque eu vou fazer o seguinte, vou colocar uma perna lá atrás, tá? Não muito afastado, pouca coisa mesmo. E ó, um, dois, com a mão do lado oposto, três, certo? Então vamos lá, vai. Uma, sobe bem a perna, duas, só o joelho, três, quatro, cinco, seis, contrai o abdômen, sete, nove, dez, solta o ar, vamos mais uma vez, uma, solta o ar, quatro, cinco, seis, sete, oito, nove e dez. Relaxa um pouquinho, marcha, é para relaxar um pouquinho as pernas, a coxa. E agora a outra perna, vai. Uma, duas, três, quatro, cinco, seis, sete, oito. Sobe bem o joelho, nove, dez. E mais uma, duas, três, quatro, cinco, seis, sete, oito, nove e dez. Continua marchando, que é para relaxar a articulação aqui da coxa, o fêmur, tá? Porque agora iremos uni-los, tanto uma perna quanto a outra. Faremos isso aqui, ó, um, tá? Só que aí vamos fazer aqui, ó, um, um, certo? Dois, dois e assim sucessivamente. Preparados? Marchando. Três, dois, um, vai. Um, um, dois, dois. Sobe bem o joelho. Três, três, quatro, quatro, cinco, cinco, seis, seis, sete, sete, oito, oito, nove, nove, dez, dez, um, um, dois, dois, três, três, quatro, quatro, cinco, cinco, seis, seis, sete, sete, oito, oito, nove, nove, dez, dez. Relaxa, continua marchando, pessoal, porque agora vocês vão mais uma vez relaxar lá embaixo para aliviar a tensão na lombar. Então, a famosa marionete. Relaxa os braços, relaxa a lombar, respira, porque o próximo, gente, vamos ter que suar um pouquinho mais. Então, é o seguinte, faremos alternando, fazendo isso aqui, ó. Um, dois, três, quatro, tá? São três séries de 10 seguidos, tá ok? Então, vamos lá, preparando, vamos pular, vai. Um, dois, três, quatro, cinco, seis, sete, oito, nove, dez. Um, dois, três, quatro, cinco, seis, sete, oito, nove, dez. Um, dois, três, quatro, cinco, seis, sete. Mais uma, vai. Um, dois, três, quatro, cinco, seis, sete, oito, nove, dez. Um, dois, três, quatro, cinco, seis, sete, oito, nove, dez. Mais dez. Um, dois, três, quatro, cinco, seis, sete, oito, nove, dez. Machando, gente. Inspira aí. Solta o ar. Agora são duas séries de 10 polichinelo, tá? Duas pernas juntas, mãos ao lado das coxas, das pernas aqui. E quando eu afastar as pernas, eu vou bater a mão lá em cima, ok? Então vamos embora. Você que mora em prédio, pode acordar os vizinhos. Vamos embora, vai! Um, dois, três, quatro, cinco, seis, sete, oito, nove, dez. Mais uma, uma, duas, três, quatro, cinco, seis, sete. Tem mais um de brinde, hein? Nove, mais uma, vai. Dez, vai. Uma, duas, acelera. Três, quatro, cinco, seis, sete, oito, nove, dez. Marcha um pouquinho, marcha soldado. Cabeça de papel. Quem não marchar direito, vai preso no quartel. Essa é antiga, hein? E agora, gente, é o seguinte. Esse exercício, movimento, é isso aqui,
tá? Só levanta a perna assim, ó, na lateral. Só que sobe o pé e bate com a mão do lado oposto da perna, tá ok? Então vamos lá. Um, põe lá atrás de novo. Dois, três, quatro, cinco, seis, sete, oito, nove. Sobe bem o pé. Dez. Mais um de dez. Uma, duas, três, quatro, cinco, seis, sete, oito, nove e dez. Marchando, gente. Agora outra perna, vai. Uma, duas, com calma. Três, quatro, sobe, desce perna. Cinco, seis, sete, oito, nove, dez, mais dez. Uma, duas, três, quatro, cinco, seis, sete, oito, nove e dez. Vamos marchando para relaxar o quadril, principalmente o fêmur, tá? Essa junção da coxa com o nosso quadril aqui em cima. Ela que acaba estressando um pouquinho, você tem que aliviar essa tensão, tá? E marchando é a melhor forma para que isso aconteça. Agora, vamos juntar os dois, ó. Um, dois, três, tá? Vamos fazer três de dez, ok? Então vamos embora, vai! Um, dois, três, quatro, cinco, seis, sete, oito, nove, dez. Mais um de dez, depois a gente acelera as outras duas, hein? Quatro, cinco, as outras dez. Seis, sete, oito, nove, dez. Vamos acelerar e pular. Um, dois, três, quatro, cinco, seis, sete, oito, nove, dez. Mais uma. Uma, duas, três, quatro, cinco, seis, sete, oito, nove, dez. Relaxa, gente, marchando cada vez mais. Inspira pelo nariz e solta o ar pela boca. Porque agora trabalharemos parte oblíqua do abdômen, essa parte lateral. De que forma? Uma perna vai ficar aqui na frente, a outra não muito para trás. Eu vou fazer isso aqui, ó. Um, tá? Então enquanto a perna sobe, o meu cotovelo, meu tronco faz isso aqui, tá? Só que com a perna subindo. Então vamos fazer 10, vai. Duas de 10, uma, três, quatro, cinco, seis, sete, oito, nove, dez. Mais uma, duas, cinco, seis, sete, oito, nove e dez. Marchando, gente. Vamos que vamos. Você que está em casa, vai marchando. Sempre para relaxar o quadril, fêmur, coxa, etc e tal. E agora a outra perna, mão lá na nuca. E dois. Seis. Sete. Oito. Nove. E dez. Mais uma vez. Uma. Duas. Três. Quatro. Cinco. Seis. Sete. Oito. Nove. Dez. Continua marchando, pessoal. Essa semana tá sendo super fácil, hein, gente? Preparem-se que semana que vem o bicho vai pegar cada vez mais. Então, agora é o seguinte, pessoal. Afasta bem uma perna da outra. O bumbum vai lá para trás, tá? Olha só como eu vou agachar, ó. Vamos me preocupar apenas com o bumbum. Empina ele lá para trás, ó. E o corpo para frente. É assim, só que aí você vai empinar para trás e ao mesmo tempo, ó, tá? Sentou lá atrás. Eu vou fazer isso aqui, ó. Desce, sobe. Só que vou descer duas vezes, ó. Uma, sobe. Duas. Duas, vamos embora? Vamos contar agora, vai. Uma, sobe. Duas, desce. Desce, três. Desce. Desce, quatro. Desce. Desce, cinco. Desce.
desce, 6, desce, desce, 7, desce, desce, 8, desce, desce, 9, desce, desce, 10. Mais uma, desce, desce, 1, desce, desce, 2, desce, desce, 3, desce, desce, 4, desce, desce, 5, desce, desce, 6, desce, desce, 7, desce, desce, 8, desce, desce, 9, desce, desce, 10. Relaxa mais uma vez, pessoal. E para acabar, vamos correr por 30 segundos, tá? É a corrida assim, ó, tá? E nos últimos 10 segundos, iremos acelerar o máximo, tá? Então, vamos correr devagar 20 segundos. Quando chegar no 20º, e aí vocês aceleram mesmo, tá? Então, vamos embora. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15, 16, 17, 18, 19, acelera, vai! 20, 21, 22, 23, 24, 25, 26, 27, 28, 29, 30. E pessoal, agora puxa um braço lá na frente, ó, mãozinha lá na frente, e vai puxar aqui, ó. Olha pro lado oposto do braço esticado. O outro braço. Vira aí. Ótimo. Agora mãos na cintura. Olha para um lado e para o outro, ó. Agora parou no meio, para trás e para frente. Solta o ar na descida. Parou no meio. Agora estica os dois braços lá embaixo e ó, para um lado e para o outro, como fosse, se fosse encostar a orelha nos ombros, tá, ó. Sem levantar os ombros ficam lá embaixo, só a orelha vai em encontro dos ombros, certo? Agora vocês vão parar, põe a mão atrás da cabeça e puxa para frente, ó, encostando o queixo no corpo. Inspira e fica lá embaixo, puxa bem para baixo, para alongar a parte de trás do pescoço, tá? Então segura aí, puxa lá para baixo. Tenta relaxar o pescoço ao mesmo tempo. Volta ao normal, para o centro. E agora, ó, puxa levemente para um dos lados. Continua respirando, contraindo o abdômen. E agora vocês vão fazer para o outro lado, ó. Isso, respira. E solta o ar pela boca. E agora, vamos fazer mais uma... Mais uma não. Uma vez aqui, ó, com as duas mãos, tipo, vamos rezar, vamos orar. E olha lá pro teto. Empurra, tá? Lá para trás. E para acabar, mais uma vez para baixo, ó. Fica lá. Ótimo. Relaxa um pouquinho. Pessoal, treino de hoje foi esse. Espero que vocês tenham gostado. Agora mesmo, dá um joinha aí embaixo, compartilha com seus amigos. Todas as segundas, quartas e sextas teremos treino aí para você fazer no canal Quero Treinar. Um abraço, até a próxima. Fui!